drift depois da linha de iniciação. Então, nesse caso, a gente considerou que foi uma volta inválida por não ter iniciado o drift onde ele deveria iniciar. E aí, por isso, a vantagem para o Fred. Tá aí, tá explicado. Agora a gente vai vendo o Renato Garcia na pista, aquecendo seus pneus. Ele que veio com 350ZJ. Eu comentei que ele vai andar contra o Bruno Bar, o Bar que tá com o carro emprestado do Dudu, a BMW 2JZ. E vamos ver como é que vai ser essa batalha. Renato aí que vai fazendo show pra galera. Tá prestando suas homenagens aí também, tenho certeza. E finaliza a passada e a galera vai à loucura. O Renato Garcia. E agora a gente vai ver então a volta de reconhecimento do Bruno Bar. A gente sabe que os dois têm uma briguinha, de certa forma, nas pistas, já várias vezes disputaram. Vamos ver como é que vai ser hoje, né? Então o Bar vem testando bastante o carro, vem se adaptando ainda à BMW. Vê que ele tem uma certa dificuldade, ou talvez está indo com a segurança de não ir no limite, para respeitar o equipamento do Dudu, né? Que é uma BMW de competição bem montada, 2J, que foi emprestada para o Bar. É claro que ele está buscando o limite, está buscando a competição. E na volta ele já vai tentando estudar como ficar mais perto do muro por ali. E vai finalizando a passada então o Bruno Bar. E a gente vai ver como é que vai ser a batalha. Lembrando que quem vem na liderança primeiro é o Renato Garcia, ou seja, ele se qualificou melhor. Que classificou muito bem, né? Fez uma das melhores notas aí. E o Bruno que tá andando, como você falou, com o carro emprestado, tá indo com um pouquinho de dó do equipamento, né? Vamos ver como é que vai se sair na batalha. É isso aí, a gente sabe que o Renato não tem dó nenhuma, já vem pra lançada. Buscando aproximação pra cima do muro. Vem acelerando por ali, o Bruno Bar vai estudando os movimentos, acabou infelizmente rodando, talvez na correção. Na transição no miolo, o Bar já tá por ali, presente. Vem o Renato Garcia saindo ali no miolo, ele ainda tem que completar o trabalho dele como líder. Não se esqueça disso, a transição final vai vindo ainda agora buscando o muro. O Renato Garcia dá uma seta enganchada no muro por ali, pelo que pareceu, e vem crescendo, finalizando a passada no limite. O Renato Garcia, meu amigo, esse gosta de lamber o muro. Ele deu uma enroscadinha assim no muro, a gente vai ver já já. Acredito que deu pra pescar no replay ou não. A gente só vai conseguir ver o momento que ele dá a chicotada, olha lá, como o carro dá uma chicotada, então provavelmente ou ele agarrou no muro e deu uma correção forte. Então tá lá, vai contando as ciclozinhas enquanto se apagar, o Bruno Bar deve sair, o perseguidor pode dar uma queimadinha, mas o Renato nem aprontou por ali. Vai estudando os movimentos aí do Bruno Bar, que já vem distracionando desde lá de trás. Já na lançada agora, vai buscando uma aproximação no muro. O Bruno Bar vai vendo uma aproximação interessante por ali. Saiu com mais ângulo. Agora pro mergulho. Renato Garcia também está estudando os movimentos do Bruno Bar. Agora vai passando pertinho da galera. Vai fazendo aquele show. A transição agora para cima do touch goal. Renato Garcia teve um problema por ali. Vamos ver como é que vai ser a interpretação do juiz. O Renato acabou batendo de novo no muro. O Bruno dá uma descolada forte do muro por ali. E finaliza a passada os dois. E o Renato gosta de se aproximar dos muros. A gente vai vendo junto com a galera de casa aí o replay. O Bar teve uma estranhada na iniciação. O Renato conseguiu vir buscando bem ele. Acabou saindo mais cedo da primeira zona o Bruno. Na transição para o miolo. A gente já viu que aqui o Renato vem numa mergulhada. Vai buscando aproximação para cima do Bruno Bar, e aqui um momento que o Renato se atrapalhou ali, teve uma relançada, trabalhada forte ali nas rodas, depois acabou tendo contato no muro, deu uma agarradinha, e a gente viu que o Bruno Bar ali acabou dando uma cortadona de linhas ali no final, e a gente vai acompanhando aí já já, pra ter a decisão, os dois estão gravando lá, os dois são amigos, a batalha dos youtubers, e vai levando a galera ao delírio aqui em Ribeirão Preto. No estádio comercial, você que está aí presente, faz barulho, galera, para os pilotos aqui do Campeonato Brasileiro. Segurança para vocês, para todo o evento, para tudo acontecer certinho. E Renato Garcia vence, leva a melhor aí contra o Bruno Bar. A gente já vê que o Renato Garcia está lá posicionado. Se eu não estou enganado pelo chaveamento, ele vai contra o João Barion. E é isso mesmo.
E pro João Barion, que tá em primeiro colocado na competição, essa batalha vale é tudo. Mas o Renato também não tá pra brincadeira hoje não, quebrou a margem dos 90 pontos. Ganhou a batalha dos youtubers pra cima do Bruno Bar. E vem fazendo uma volta de reconhecimento interessante por aqui. E vai vindo agora então a transição final. E vai buscando a aproximação pra cima do muro. E vem vindo bem o Renato Garcia, mostrando que tá preparado pra batalha. E agora a gente vai ver então a volta de reconhecimento do Xerife Barion. Ele que tá em primeiro na competição, mas que nessa batalha vai começar perseguindo. Vai fazendo a volta de reconhecimento aí o João. Com seu 370Z. Passar próximo dos muros também. Vai ser uma batalha interessante aparentemente. Vem pra transição dupla e final aqui. Na passada o Xerife Barion. E finalizou a passada então agora o Xerife. Os dois já estão tão reconhecidos na pista. Vamos ver como é que vai ser agora a batalha. E já é dada a largada. Vamos ver como é que vai ser essa batalha do top 8. Renato Garcia vem na liderança. Os dois já vêm pra lançada. O Xerife dá uma pequena balançada para se adaptar ao líder dele. O Renato que vem vindo muito bem para cima no muro. Meu amigo, a transição pro miolo. O João vem estudando os movimentos do Renato. A transição dupla agora no touch goal. Talvez o Renato demorou um pouco para fazer a transição, meu amigo. Quase que teve contato por ali no muro. Venha agora se adaptando para fazer essa parte final da pista. Tem mais uma vez o contato do muro, mas o Renato aparentemente é bem esperto. Consegue salvar todas as vezes essas pegadas. Meu amigo, quase infartei aqui. Porque hora que raspa assim, a frente aponta, dá aquele susto. Uma batalha muito interessante e muito boa. Infelizmente aquele contato do Renato pode ter custado um pouco mais caro. A gente acabou de ver no replay que o João teve um contato no muro também na perseguição. Mas a correção não aparentou ser tão forte quanto o próprio Renato teve. Também essa oscilada na linha por aqui, que o Renato foi depois para cima do touch goal. Então a gente vai aguardar aí para ver esses momentos. Eis o momento que o Renato tem aquela pancada ali no muro. O Xerife Barion também deixou um pedaço ali para trás, deixou o para-choque do carro. A diferença dele para o cabeça é muito pequena, então ele realmente não pode deixar que o cabeça passe dele. Por exemplo, o Xerife caindo por aqui. Se o cabeça na batalha dele avançar, o cabeça já tiraria a primeira colocação do Xerife. Então vai ficar realmente nessa batalha. Cada batalha vai ser decisiva. E a gente vai então para essa agora, então o Xerife Barion na liderança. Renato Garcia na perseguição. Os dois vem vindo bem na primeira parte, no primeiro muro. A transição agora para o miolo. No mergulhadão. Renato vem estudando os movimentos do João, vendo o limite da pista por ali. A transição agora no touch go. Acaba não indo tão profundo por ali, mas acertou melhor a linha o João. O Renato mais uma vez passa um pouquinho mais depois ali no touch go, mas consegue se aproximar, consegue se ajustar para vir na porta do Xerife Barion, buscando colocar aquela pressão para finalizar a batalha. E o Xerife fez um bom papel aí na liderança. Enquanto isso a gente vai acompanhando aí a decisão dos juízes. Eles que vão analisando agora momento a momento dessa batalha para ver qual dos dois que vai levar a melhor, se vai ser o Xerife ou se vai ser o Renato. Na primeira passada a gente teve alguns contatos no muro, tanto do Xerife quanto do Renato em momentos diferentes. O Renato acabou tendo um contato mais forte no muro do que o Xerife, e foi na primeira passada da batalha, nessa aqui não teve. Esse foi o momento que o Renato acabou passando errado ali no touch goal mais uma vez. Mas de certa forma a correção foi boa, porque depois ele conseguiu se posicionar bem para a perseguição final ali na passada do Xerife. Então aí vocês viram o replay aí no detalhe como foi a passada. A gente vai ter a decisão agora. Decisão na tela. Vamos ver como é que vai ser, se vai ser Renato Garcia ou Xerife Barion. Quem que leva melhor? Xerife Barion já avança. E vamos aguardar para ver se é unânime, mas Xerife Barion é unânime, avança e derruba Renato Garcia por aqui. Vai continuar na disputa pelo Campeonato Brasileiro de Drift. Colisão com o muro, então por isso uma vantagem pro João Barion, que passou nessa fase aí, tá, continua na briga pelo campeonato.
E a gente vai aguardando pra ver aí, né? O pessoal faz uma pequena festinha aí pra galera. Muita gente tá aqui presente por conta do Renato, principalmente. Muitos fãs. A gente viu a fila, principalmente nos boxes, a visitação. Como o Renato acabou caindo por aqui, ele vai tentando fazer um show pra galera, pra animar o público. E faz barulho então aí, Ribeirão Preto, pro Renato Garcia, que vai se despedindo dessa última etapa do Campeonato Brasileiro. Acabou caindo pro Xerife Barion. Então manda sua energia. Faz barulho, grita aí, galera que tá presente aqui do Estádio Comercial de Ribeirão Preto. E o Renato Garcia vem fazendo sua festa, vem fazendo seu show. E finaliza aí sua passada pra galera, que vai à loucura!